a mais uma noite de segunda-feira, trazendo um assunto importantíssimo: ansiedade e depressão, e mais especificamente trazendo um método de como você lidar com ansiedade e depressão. Eu já vou pedir para você compartilhar essa live para mais pessoas e que você possa ser um vetor de mudança na vida dessas pessoas também, assim como eu estou sendo aqui para vocês, trazendo esse assunto tão relevante. Essa parte é a parte 5 desse tema de hoje, Mindfulness no tratamento da depressão e ansiedade. É a quinta parte, então já compartilha, curte essa live. Na live passada eu estava falando sobre a origem, né, o termo também Mindfulness, e falar de 17 práticas para aplicar o Mindfulness no seu contexto. Semana passada eu trouxe até a prática nona, na verdade eu trouxe até a prática oitava, e hoje eu vou falar da nona em diante, até chegar a 17 práticas. Qual é o bacana que eu estou trazendo aqui? Algo muito prático que você pode já praticar e já começar a sentir resultado. Então, essa nona prática, Noélia, seja bem-vinda. Passe tempo meditando. Aí você pergunta assim: o que é meditação, Whindersson? Antes de responder isso, eu vou me apresentar, né? Eu sou Whindersson Moraes, sou psicólogo, psicólogo clínico, também coach integral sistêmico, formado pela FEBRASSIS, onde o presidente é o Paulo Vieira, autor do Poder da Ação e Poder da Autorresponsabilidade. Além disso, eu sou analista de perfil comportamental, sou empreendedor digital, amante da vida e aprendiz. Então, tudo isso reunido para trazer o melhor em qualidade de conteúdo para você. Então, por isso, já compartilha essa live para mais pessoas, já curte, para que o Instagram entenda que é um conteúdo de relevância. E respondendo, né, a pergunta: o que é meditação? Há uma analogia poderosa. Imagine um copo cheio de água suja. Quando você balança o copo, o líquido parece escuro e enlameado. Quando você deixa parado, a sujeira começa a se amontoar no fundo. É isso que acontece durante a meditação. Nossos pensamentos, julgamentos e sentimentos começam a se acalmar. Quando você se senta e só observa a sua respiração, você nota muitos pensamentos, como uma nuvem no céu. Mas ao invés de engajá-los e deixar que as suas reações dominem, apenas observe esses pensamentos passarem e veja o que acontece. Muitos deles desaparecem. Então, talvez você experimente até 1 ou 2 minutos sem pensamentos. O espaço entre pensamentos se parece com um silêncio. São momentos mágicos. Aliás, há muitas fontes de meditação guiada, onde você também pode procurar centros em sua cidade que oferecem aulas. Quanto tempo deve-se meditar? Enquanto 1 hora por dia seria o ideal. Mesmo 30 minutos matinais são suficientes, mesmo que seja no metrô, durante a ida para o trabalho, enfim, né, no seu carro, no ônibus. Então, é possível fazer. O que eu falei aqui, eu vou falar o que eu falei aqui de forma resumida. Após a praticar a gratidão, sente-se por 30 minutos em silêncio ou medite no caminho para o seu trabalho, apenas observando a sua respiração. Sorria, relaxe e aproveite o tempo para você. Essa foi a nona prática. A décima: faça uma atividade que
que alimenta a mente, o corpo e a alma. Atividades como artes marciais e yoga não têm apenas componentes físicos, mas também mentais e emocionais. Permite que você se conecte com si mesmo mais profundamente. Claro que há quem veja correr ou fazer musculação como algo igualmente impactante. Seja o que for, saiba que seu corpo precisa de você tanto quanto seus amigos, familiares, colegas precisam. Você não pode servir outros se seu corpo, mente e alma não estão se sentindo completos e nutridos. Tudo isso de uma outra forma. Encontre um tempo para exercitar diariamente, ou faça aulas de yoga ou artes marciais uma vez por semana. A 11ª prática: escreva em um diário. Após meditar, passe 10 minutos ou mais de manhã escrevendo seus pensamentos, sentimentos, observações no caderno. É o seu diário particular, que ninguém vai olhar ou validar ou criticar. Por isso é preciso que você seja honesto e verdadeiro. É a sua hora para refletir e experimentar de verdade. Pode ser escrito à mão ou online. A minha preferência é que você escreva à mão, porque existe uma parte neurológica aí que trabalha a seu favor. Não poste no Facebook, Instagram, tá? De outra forma, o que eu falei aqui. Sem julgamento, escreva seus pensamentos, sentimentos, observações após meditar no diário. A 12ª prática que você deve seguir: coma coisas saudáveis e nutritivas. Esse é um aspecto muito importante para a felicidade e a saúde. Então, tente comer produtos sazonais e mantenha a distância de carnes, comidas processadas e açúcar, por exemplo, que fazem sua mente e coração correrem com a energia necessária para digeri-las. E comidas realmente te dão energia ou fazem com que você se sinta mais leve ou forte. Então, sinta-se vitalizado, né, em uma parte importante da prática contemplativa. Em outras palavras, o que eu falei aqui no tópico, no 12º tópico aqui em prática: preste atenção no que você está comendo e prefira alimentos naturais e sazonais, se possível. 13ª prática: descanse bem. Mesmo que você, se você for uma pessoa ocupada com múltiplas responsabilidades, trabalhe para criar um estilo de vida equilibrado que há tempo, né, para descansar. Algumas pessoas conseguem ter energia após 8 horas de sono, após 5, né? Então tente ter, né, tenha compaixão consigo mesmo. E ser realista sobre o que você precisa e seja forte ao criar um plano para alcançar esse objetivo. Se mudar a sua dieta, meditar um pouco ou fizer o yoga e mantiver a sua mente atenta para cortar os pensamentos negativos, pode acabar precisando cada vez menos de tempo para descansar. Em outras palavras, o que eu falei nessa prática 13ª de hoje: arranje tempo para dormir bem. Ponto. Eu vou indicar dois livros de Mindfulness para você dar os primeiros passos nessa prática, tá? Se tiver com papel e caneta, anota aí, tá? O primeiro livro é o Mindfulness, dois pontos, Atenção Plena. É um guia para você aprender técnicas cientificamente fundamentadas para usar em momentos de crise ou para desafios diários.
Um outro livro é o Manual Prático de Mindfulness. É o livro que promete entregar um roteiro completo para as práticas de mindfulness, das menos às mais complexas. E um outro livro é O Estresse e os Desafios da Carreira Estão Deixando Suas Emoções à Flor da Pele. Então, é outro, né? Uma outra questão e outro livro que você pode estar descobrindo. E dentro dessas práticas, é importante que você possa de fato mergulhar e cada vez mais praticar. Se você teve alguma dúvida sobre esse tema, é só você perguntar aqui no direct e fazer com que a gente possa, né, trazer mais conteúdos. E a partir disso você pode também pedir temas que você veja que seja necessário para você ou para alguém que você conhece. O Mindfulness, ele é uma prática, né? É uma atenção plena, né? Você que entrou depois e não acompanhou essa sequência, né, de Mindfulness, é um tratamento tanto para ansiedade como para depressão. Ele vai ser benéfico. De que forma? A depressão, a gente sabe que todos a atenção de uma pessoa que está no estado depressivo está focado no passado. Ela fica ali no estado de ressentimento, mágoa, ferida em relação ao passado. Em relação à ansiedade, tem mais a ver com o futuro. A pessoa pensa uma série de catástrofe de algo, de coisas, situações que podem vir a acontecer nesse futuro. Ela fica com um excesso de medo. O que é ansiedade? O medo excessivo. E aquilo acaba acelerando, né? Algumas pessoas podem ter sintomas de a palpitação do coração acelerar, sudorese, tremedeira nas mãos, falta de ar, às vezes dores nas costas e alguns episódios síndrome do pânico. Algumas pessoas têm medo de estar num ambiente aonde tem muitas pessoas, ou então um ambiente fechado. Ela pode ter essa síndrome do pânico, que é uma ansiedade, acaba tendo um medo, né? A base de tudo é o medo. E dentro da terapia, essa pessoa, ela vai trabalhando, na verdade não é o sintoma, mas a base, a raiz do que causou essa ansiedade. Ansiedade e a depressão. Então, na ansiedade, o que que eu tenho reparado na parte clínica, né, nos meus atendimentos como psicólogo? A parte da ansiedade, em muitos casos, são expressões de sentimento, pensamento que não foram ditas. E então, em muitos casos, essa expressão acaba saindo através do corpo. Há uma somatização desses sentimentos, dessa não expressão através do corpo. Então, uma das coisas que eu tenho reparado é que no momento que essa pessoa que apresenta sintomas de ansiedade, ela precisa trabalhar essa expressão dessas emoções, talvez reprimida, o que ela realmente sente. E uma das coisas que vão ajudar nesse processo é o diário das emoções. Então, você separar o momento do seu dia para você expressar tudo aquilo. Talvez no seu ambiente de trabalho você tenha um chefe que pega no seu pé. A sua vontade de fato era falar umas boas verdades para ele. Só que você, pela posição de empregado,
você não faz isso. Só que você poderia fazer isso de uma forma, canalizar isso de uma forma saudável. Só que você não faz isso porque você não sabe como fazer essa expressão dessas emoções e pensamentos e ainda poder, né, ser respeitoso ou cordial com essa outra pessoa. Então é possível você expressar o que você sente, o que você pensa, sem de fato agredir, criticar, acusar, porque geralmente o que a gente faz na hora de expressar nossas emoções é criticar, apontar, cobrar o outro. Essa é a nossa forma de expressão. Só que a gente não está se dando conta que nessa forma a gente não está expressando as nossas emoções. Está simplesmente, de uma certa forma, atacando essa outra pessoa. E quando eu ataco essa outra pessoa, o sistema de defesa da outra pessoa é ativado e ela vai querer se defender também. E aí, dependendo de como seja essa conversa, esse diálogo, ele pode criar um conflito, briga, né, e pessoas saírem magoadas dessa história. Então, é importante você saber expressar suas emoções sem ficar preso, né, engolir sapo. Então, é possível você aprender e dentro da terapia você reaprende a fazer isso. Não só a fazer isso, mas entrar em contato com algumas emoções e ressignificar todo esse processo. Nessa noite eu trouxe o Mindfulness, né, trazendo essa sequência de lives e a ferramenta Mindfulness, que é o quê? Atenção plena. Então, por que essa ferramenta é tão eficaz na parte da depressão e ansiedade? Porque ele trabalha o presente. Quanto mais no estado de presença você está, menos no passado você está, menos no futuro você está. O que é importante você entender é que tudo que você fizer no presente é uma construção para o futuro. Então não adianta, né? Eu sei que nisso não é consciente dessa pessoa que está sempre com receio, ou uma boa parte do tempo com receio desse futuro. Mas entenda que, no momento que você começa a testar todo esse medo, né, os medos que várias coisas aconteçam de ruim na sua vida, você começa a testar isso. Ah, se eu sair para tal lugar, vai acontecer algo de ruim comigo. Aí você vai o quê? Testar. Aí você vai sair e você vai ver que nada de ruim aconteceu. Você vai realmente confrontar a realidade do que você está vivendo. Então, quanto mais no presente você tiver, mais benefício você vai ter, vai se afastar da depressão, se caso você tenha sintomas de depressão, e caso você tenha ansiedade, também você vai se afastar desses sintomas de ansiedade. Então, uma das práticas é o mindfulness, meditação, e eu sempre digo a questão da atividade física. Por que atividade física? Porque ele vai mexer diretamente na parte hormonal do nosso corpo. Tem endorfina, tem serotonina, baixo cortisol, que é o hormônio responsável pelo estresse, pelo medo. Então, quando baixa o cortisol, o nível de medo ele também baixa. E eleva a testosterona, né? E isso dá força para confiança, né? Confiança e segurança para você agir no seu dia a dia. Então, tudo isso em conjunto pode ter um benefício extremamente importante, tanto na ansiedade como depressão, tá? Se ficou alguma dúvida, coloca aqui nos comentários aqui abaixo. Se você está assistindo esse vídeo no YouTube, deixe seus comentários debaixo desse vídeo. E toda segunda-feira eu trago aqui assuntos da ansiedade e depressão, que é um resultado, né, dos atendimentos como psicólogo que eu faço
na minha clínica, na clínica que eu atendo. E junto a isso, né, dia de segunda-feira e na quarta-feira eu trago o circuito de filmes, onde o filme dessa semana é uma trajetória de um campeão. E estejam, né, na quarta-feira, assista esse filme está no YouTube. E dia de quinta-feira estou trazendo uma série de lives falando sobre o orgulho. O orgulho é um dos males da nossa vida. Vaidade, prepotência, impaciência, tudo isso é zona de conforto, querer pegar atalho, tudo isso é orgulho. Então esteja na quinta-feira também aqui nessa programação. E se você não é inscrito no canal Whindson Moraes Coach, se inscreva, compartilhe os conteúdos lá. Tá bem bacana nessa jornada do autoconhecimento, né? Forte abraço. Fica com Deus, até a próxima. Tchau, tchau, gente.